Meu Deus, Helena, cadê você? Boa. Ah, espera um pouco. Por que será que a torre é tão importante? Uou, filho da mãe! Eu cuido dele! Você vai sentir. Ah, o que é isso? Mesmo símbolo. Mas o que ele tem a ver com a torre? Oh.
Obrigado. Onde é que ela se meteu?
passar. Não são espanhóis, são ingleses. Uau! Fletcher, fomos até a grande torre. Espero que nos encontre lá. Francis Drake. Uau. Então você conseguiu. Mas qual era o plano? Não vai ter tanta sorte desta vez. Deve ser a torre do Drake. Onde é que ela foi? Ah!
que você estava procurando, hein? Olha, me parece familiar. Os barcos não foram embora. Helena! Ei, lá está ela. Olha isso. Ah, droga! Eu sei que eu não sou uma grande caçadora de tesouros como você, mas eu duvido que vai encontrar Eldorado aí. Como você se meteu nessa confusão? Tava tentando te salvar, na verdade. Oh, que gentileza. Tijolo de arenito tradicional e estuque. Argamassa de calcário. Ah, como você aprendeu tanto sobre isso? No meu programa, episódio 4, Arquitetos do Novo Mundo. É, basta um puxão pra arrancar essas barras. Quê? Não, peraí, tem certeza? Sai da minha frente, Bulldog! Chepatã, abre logo a porra dessa porta! Ah, merda. Ei, Drake? É de racha. Eu devia ter adivinhado. Documento fascinante, né? Parece que esse Sir Francis era da mesma área que eu. Não fique se achando, Ed. Sempre pronto pra ser meu inimigo, né? Olha só. Me leva até o ouro e eu posso até te deixar viver. É isso? Esse é o nosso trato? Morrer agora ou ajudar você e morrer depois? Decisão difícil, mas sabe qual é? Escolho morrer agora. Ai, Camu! Escuta aqui, seu verme. Me prometeram tesouro nesse maldito lugar. E agora, meus homens estão morrendo. Eles não podem nem sair pra mijar sem escolta armada. E eu não encontrei nada ainda! Eu tô te fazendo uma oferta justa. Você me ajuda a encontrar o tesouro. E quem conseguir sobreviver, fica com o ouro. E com a garota, é claro. A garota? Ah, Ed, a garota já era. Ela já saiu da ilha agora. Procurando ajuda. Taikudin! Você nunca foi bom de pôquer. Eu vou encontrar ela. Pode acreditar. Quantos problemas ela pode me causar? Então, vem logo. Obrigado. Ei! Mas que merda! Ok. Bom trabalho. Valeu. Ei! Ei! O Capitu! Se segura! Atrás deles!